Lara, você crê que Jesus é seu único, suficiente e eterno Salvador? Sim. Então, mediante a sua pública profissão de fé, como ministro do Evangelho autorizado por essa igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Arthur, você crê em Jesus como seu único, suficiente e eterno Salvador? Sim. Então, mediante a sua pública profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Nicolas, você crê em Jesus como seu único, suficiente e eterno Salvador? Sim. Então, mediante a sua pública profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que ruja o leão e que a terra Valentina, você crê em Jesus como seu único, suficiente e eterno Salvador? Então, mediante a sua pública profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ana Clara, você crê que Jesus é o único, suficiente e eterno Salvador da sua vida? Sim. Então, mediante a sua pública profissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. hoje eu sou visitada na terra, vitorioso com filho teu. Miguel, meu filho, você crê em Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Hein? Sim. Sendo assim, diante da sua pública confissão de fé, diante dos amigos, da família e da sua igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Theo, meu filho, você crê em Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Diante da sua pública manifestação de fé, diante dos seus amigos, da família, da sua igreja, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bárbara, você crê em Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim. Arthur, você crê em Jesus como seu único, suficiente e eterno Salvador? Sim. Mediante a pública profissão de fé, nós os batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Murilo, você crê em Jesus como seu único, suficiente e eterno Salvador? Sim. Mediante a sua pública profissão de fé, eu o batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gabriel, você crê em Jesus como seu único, suficiente e eterno Salvador? Sim. Mediante a sua pública profissão de fé, eu o batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com meu coração inteiro louvor, canção com fé, Senhor. Enzo, você crê em Jesus como seu único, suficiente e eterno Salvador? Sim. Mediante a sua pública profissão de fé, eu o batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
crê em Jesus como seu único, suficiente e eterno Salvador? Sim. Mediante sua pública profissão de fé, eu a batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.